da verdade, que é Jesus Cristo. Por amor, ela orienta e conduz a vida dos seus. Toda mãe é para o filho como uma Bíblia aberta, onde ele aprende tudo. E todo filho é para a mãe a semente que ela quer regar com a água da vida, da palavra, para fazer germinar e produzir muitos frutos. Acolhamos a Bíblia e ouçamos o reino.